de companhia. Isso aí. Terça-feira. Acertou, terça-feira todo mundo 13 pronto, do 3. Entendeu? Ah. Vamos curtir, vamos aproveitar. Bom dia pro seu José, bom dia pro bom Chico. Bom dia, seu José. Bom muito dia, bem. Chico. Muitas mensagens hoje, muitos prêmios, muitos... Muitas coisas boas. Toques, tá bom? É isso aí. Parabéns, gente. Parabéns a todos por terem acordado cedinho, né? Não tinha nada pra falar, eu inventei isso daí, meu. Bom, vamos curtir um belo desenho, certo? Agora com vocês, o Clube das Wings. Da próxima vez, tá quietinho, tá? Parabéns, parabéns a todos vocês que acordaram cedo. É legal, né, gente? Criatividade, meu. Claro. Desculpa. É, na verdade... Bom, foi show, gente. Bom, voltamos. Terça-feira, 13 de março. Você aí de casa já ligou alguma vez? Ligou uma, duas? Não conseguiu? Ih, meu Deus. Desistiu? Como assim, meu? Não, tá certo. Na terceira você consegue, meu. Tem que continuar ligando, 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 ligando sem parar. Tem gente que cai ligando um mó tempão. Aí exatamente. Depois quando consegue falar, ai, graças consegui. A Deus, ainda bem que eu tentei exatamente. Dessa vez. Exatamente, acaba valendo essa. A pena, entendeu? Por isso você não pode desistir. Você tem que mostrar que você é uma pessoa, sabe, de garra. E com isso. Certeza, quando você chegar aqui, você vai conseguir ganhar aqui no Caso Palavras, porque é tão fácil, gente. Então liga aí no 4002-8922. O Chico já vai ali, várias mensaginhas, vamos ver então. Alô? Alô? Quem tá falando? Guilherme. Guilherme, ontem eu fiquei o dia todo na cabeça. Chico, dá um beijinho. Você ficou? Ah, Guilherme, tudo bem? Tudo. De onde você fala? Arapiraca, Lagoas. E qual que é o seu estado? Lagoas. Alagoas. Alagoas? Muito bem, tá bom, bem-vindo. Quantos anos você tem? 11. 11 anos. Agora, ó, o Yudi já tá aqui com o Chico, né? Ele tá preparado, seu José? Pode. Uma mensagem? Bom, vai, Chico. Manda ver. Tá pra ele. Vai lá, Chico. Dá um beijinho. Dá um beijinho. Dá um beijinho. E simbora. Demonstre amor e alegria em todas as oportunidades. E veja que a paz nasce dentro de você. Perfeito, essa. Boa, hein? Boa sorte, fica maravilha. Calminho. Você precisa encontrar duas palavras, tá? Então já pode observar o nosso painel. Quando você encontrar, já manda ver e fala qual que é a palavra que você achou. Já encontrei. Já? Eu acho que eu já. Não ainda. Já encontrei. Pode começar. Encontrei uma. Qual foi a palavra que você encontrou? Duas. Eu achei a palavra pouco. Como? Porco. Porco. Porco? Agora cadê o porco? Tá? É um B. Um B. Um B. Um B. É. Continua. Um C. Quê? Um C. Um C. Um C. Boa. Continua. Um B. Um D. Vai lá. Um E. Um E. Um E. Pra finalizar. Um F. Gostei, gente! Boa, porco! Maravilha! Bom, dá pra achar mais uma, né? Tá bem fácil, meu. Só mais uma, vai. Dado. Essa palavra. Cadê o dado? É. Fala a letra mesmo. Igual você fez na outra. 7B. 7B. Vai lá, continua. 7C. 7C. Yes! Continua. 7C. 7D. E agora? E 7R. 7R. Gente, ó. Ele tá tão bom que dá pra achar mais eu uma, também, né? Eu também acho, ó. Você já fez o prêmio garantido, mas ajuda a gente. Mais uma, tá? Tem uma aí que tá muito fácil. Muito, deixa muito, ver, muito, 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 muito fácil. Você vai achar rapidinho. Vai lá. Tenta ajudar a gente aí, mais uma. Só mais uma. Achou? Ah, achei. Você achou, Pri? Uhum. Tá fácil. Milho. Cadê o milho? É 3B. Ó, gente. Continua. 3C. 3C. Continua. 3D. 3D. Continua. 3E. 3E. E pra acabar. E 3F. Ó, não é 3F. Fraco, não. Vamos pra roleta, agora sim. Olha, mandou ainda bem, Pri. Perfeito, amei, curti, amei, amei. Vamos lá, ô Guilherme, você quer ganhar o quê? PlayStation 3. E você merece, então vamos ver se chega, tá? Vamos torcer, vai. Uhul. É o E2, E3 e foi. We'll be right back.
10 mil, parabéns, viu? Demais! Beijo! Tchau, tchau! Tchau! Pô, e falando em Ben 10... É verdade! Vamos curtir o Ben 10? Vamos, ele tá chegando, roda aí! Simbora! É isso aí, voltamos, gente. Você aí de casa já sabe quem é o maior brasileiro de todos os tempos? Seu José, você sabe quem foi o maior brasileiro de todos os tempos? Sei que é um cara mais vivido, assim, já viu muitas coisas, já passou por muitas coisas, né? Eu sei. Você já sabe? Você vai lá votar, seu José? Vou lá. Vai? Vou. Vai mesmo? Vou. Você vai pedir pros seus amigos também votarem? Vou. Pede lá pros seus vizinhos, né? Tem os seus vizinhos lá, tem a molecadinha da rua também. Molecada. A molecada fica jogando bola lá na rua? Não, lá não dá pra jogar porque passa muito carro. Ah, muito carro. É perigoso, né? É perigoso, verdade. Tá certo. Mas você já sabe quem. E você aí de casa também sabe? Aqui, ó. Não, eu apontei pra câmera errada, essa daqui, ó. Você aí de casa sabe quem foi o maior brasileiro de todos os tempos? Então você tem que fazer sua parte. Vamos lá votar, né? Vamos fazer parte. Exatamente. Dessa campanha aí. Tem que fazer parte dessa enquete, que é bem legal. Então é o seguinte, você já liga no 4002-8922, porque além de você brincar, se divertir e tal, meu filho, você vai ganhar um helicóptero, você vai estar agora de helicóptero, entendeu? Vai ser chique e tal. Prova das bexigas e o primeiro jogador tá chegando pra essa prova que é um estouro! Alô? Alô? Quem tá falando? Júnior. Júnior, tudo bom? Tudo. De onde você fala? Tá por causa do sul. Sapucaia do Sul, muito bem. Quantos anos você tem? 7. 7 anos? Muito bem. Ô, Júnior, tá preparado? Sim. Sim. E você escolhe qual bexiga? De 1 a 4? 4. 4 anos. Ele é tudo assim, rápido, tudo, né, meu? Tudo, ele é na lata, assim, ó. Menino é esperto, corajoso. E agora, olha lá, o Chico tem mensagem pra você, só ouve agora. Capricha pra ele. Vai lá. Pam, pam, bora, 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 pam, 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 pam. Dá um beijinho. Dá um beijinho. Dá um beijinho, Chico. Não esquece, Chico. És uma criança que fazes a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos seus pais por te adorarem muito. Ó, que perfeita, Júnior. Tá vendo só? Muito bem. Ó, já escolheu a 4, que é a sua. Vamos esperar, porque o Yudi vai conhecer o segundo jogador. Eu acho que vai perder, porque assim, o Júnior tá preparado, Yudi. E eu tenho certeza que tá eu vou ganhar, entendeu? Entendeu? Super diferente. Hã. Alô? Alô? Quem fala? Adriele. Quem? Adriele. Adriele, acertei? Acertou. Acertei. Adriele, de onde você fala? Do Piauí. Piauí. Quantos anos você tem? 8. 8 anos. Pessoal aí no Piauí assiste bastante Bom Dia e Companhia? Assiste. Pessoal da sua escola gosta de assistir o Bom Dia? Gosta. Gosta? Então manda um beijão pra todos os seus amigos, tá bom? E agradece pelo carinho, tá linda? Ô, Adriele, eu vou ler uma mensagem aqui pra você rapidinho, presta atenção. Capricha pra ela. Vai. Dá um beijinho. Dá um beijinho. Aqui, ó. Ajude alguém. Ajude alguém. Desinteressadamente, ou palavrinha difícil, desinteressadamente, e observe como lhe virá bater a porta com as mãos cheias de alegrias. A maior felicidade que você possa conhecer em sua vida. Que é? Desinteressadamente. Desinteressadamente. Oi, tá vendo? Foi. Desinteressadamente. É desinteressadamente. Desinteressadamente. Ai, desinteressadamente. Bom, você escolhe qual bexiga, 1, 2 ou 3? 4. 3. 3, ok. É o ADD 3, começa essa prova, Brunão. É 1, 2, 3 e foi! Bora! Ela vai estourar agora, ó. Não vai, 2, 3 e... Agora. Errei. É 1, 2, 3 e estoura! A 4! A 4, o Júnior ganhou. Foi o que eu disse, Júnior ia ganhar e ganhou! Adriele não foi dessa vez, ó. Não fique triste, liga de novo. Beijo, florzinha.
tchau. Beijo, tchau, tchau. Ó o Júnior, tá vendo? Ô, Júnior, você quer ganhar o quê? Bicicleta. O quê? Ele quer? Quero uma bicicleta. Ah, ele quer uma bicicleta. Bicicleta. Vamos lá, é uma, dois, é três e já. Você pode comprar essa bicicleta, né? É isso aí, parabéns, olha só. Beijo, legal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E agora Tom e Jerry. Até já. Dia uma festa, vamos brincar. Vai ser legal, vai ser legal. Oi, voltamos. Agora é o seguinte, você tá se divertindo, né? Tá ligando, achando que tudo é festa, tudo é muito fácil. Mas agora, você vai ter que provar que você é inteligente pra você poder ganhar. Eu sou. Você vai ter que fazer três continhas de multiplicação. Fácil. Ainda assim, é muito babo. Olha como a gente assim, é do bem. Não tem como a gente falar, é fácil, é difícil. Porque, tipo, depende muito da sua sorte, entendeu? E você, de casa, já votou no... Maior brasileiro de todos os tempos. Se não votou... Tem que votar agora. E qual que é? É só entrar no site. E agora? E agora o quê? Bom, seu José. Ei, seu José. Beleza. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? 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 Quem fala? Matheus. Matheus, tudo bem com você, Matheus? Tudo. De onde você fala, Matheus? É, Curitiba, Paraná. Curitiba, Paraná, ok. Ô, Matheus. Oi. Você é bom de conta? Sou. Você não tá mentindo? Não. Ó, o nariz cresce, viu, meu parceiro? Você não pode mentir, não, tá bom? Tá. Ô, Yuri, eu posso mandar um abraço pra minha mãe? Pode. Qual o nome da sua mãe? Ângela. Ângela? É. Manda um beijão, Ângela. Beijo, te amo, fala. Beijo, te amo, mãe. Ó, que bonitinho. E um beijo pra sua família também, pra todo mundo. Aí todo mundo ficar feliz, entendeu? Tem que agradar a família também. A família é muito importante na nossa vida. Na torcida, né? É, isso mesmo. Vai pensando, ajuda tudo. Quando você estiver num momento difícil, a família sempre tá ali, né, meu? Sempre, sempre. Essa é a vida, né, seu José? É. Tem que ajudar sempre o próximo, né? Sim, senhor. Então vamos ler a mensagem, seu José? Vamos lá, capricha. Vai, Chico, vai. Chico. Vai. Dá um beijinho. Ah, o Chico nem falou. Seu Zé, coloquei agora no Twitter. Dá um beijinho. Vai. Seu Zé sabe o que é Twitter? Dá um beijinho. Aí, ó, dá um beijinho. Você só gosta mesmo. Caminhe alegre pela vida. Plante sementes boas de paz e otimismo. Vivendo bem com sua consciência. Entendeu? Perfeito. Isso aí. Bom, vamos lá, meu parceiro. Duas letras de A a J. A e F. A e F. A e F. A. Quanto que é? Quatro. Vezes... Cinco. Quatro vezes cinco. Vinte. Baba, 20. 20. Bom, segunda continha, escolha mais duas letras de B a J. B e G. B e G. B e G. Quanto que é? 8 vezes 3. 8 vezes 3. Ai, ai, ai. Muito fácil. 24. Puxa 24. Vida, tá fácil, né? Terceira e última continha, escolha mais duas letras de C a J. H e D. H e D. Quanto que é? 9 vezes 7. 9 vezes 7. É... 69. 39? 69. Foi isso que eu falei? O que que você disse? 69. 69. Certeza? Tem certeza? 72. Como é que ele disse? Fala bem alto. 72. 72. Não, 70 ou 60? Ele falou 72. É 62? 62? Não, 72. 70, 72. 72. Tá bom, vamos lá. Bom, primeira continha foi... 4 vezes 5. 4 vezes 5, ele disse 20, essa tava fácil, por isso ele acertou, quer ver? Claro que acertou! Boa, garoto! E a segunda? Segunda continha foi 8 vezes 3, ele disse 24. Dois, será três, que acertou? Yes. Yes! Última continha foi 9 vezes 7, ele disse 72. 72. Vamos ver se é 72. É 63. Mas tudo bem. Ele acertou 2, se ele vai pra roleta. Tá ótimo. Fechou, boa. Bom, você quer ganhar o quê, amigão? O que você quer, Matheus? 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 Oi. O que você quer ganhar?
R$1.000. R$1.000, tá bom então, boa sorte. É, uma, dois, é três e já! Não acredito nessa sorte. Olha, meu Deus. R$1.000, meu, parabéns, que legal. Aê, parabéns. Parabéns, beijo grande. Meu Deus, tchau, tchau. E agora prepare-se porque está chegando o Máscara. E daqui a pouco a gente volta. Sai daí. Olha quem tá aqui. O Chico Mineiro gigante, aprontando, hein, Chico? Que bonitinho, Chiquinho. O Chiquinho que vai brincar hoje aí, Priscila. Pronto, qual o seu nome? Chico Mineiro. É verdade, ó. O que você faz? O Chico tá apartando sua bicana. E a Priscila? É muito gente boa. Ó, oh, ele gosta. Obrigada, Chico. Ó, meu BFF, gente. Ó, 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 a unha do São José feita, Priscila. Nossa, ah, claro. José, você passa, como é que é, base? Você passa a base na unha, São José. Você é chique, hein, São José? Oh, meu Deus do céu. Ai, gente. Eu tenho que passar a base na unha muito aqui, bem. Ó. Ó, a gente tem agora a prova da tartaruga. Eu sei lá se vai ser o lado esquerdo, se vai ser o direito. É você que pega a tartaruga hoje. Mas não, não sou não. Porque ela gosta de você. É sim. Entendeu? Então você que tá na sua casa, aproveita que a nossa semana só tá começando. Começando bem ainda, né? Que você pode levar várias coisas legais aqui. E sabe o que você pode fazer também? Participar da votação quem foi o maior brasileiro de todos os tempos. Só você chegar numa conclusão com seus amigos, com o pessoal na sua escola, na sua casa. Tem que ser alguém que marcou o Brasil, que é lembrado até hoje, faz parte da nossa nação até hoje. E não só quem tá na mídia, né? É, tem vários, né? Tem várias opções. Bom, só você então vamos conhecer o primeiro jogador. Alô? Alô. Quem fala? Rian. Rian, tudo bem com você, Rian? Tudo. De onde você fala, Rian? São Paulo. São Paulo. Ô, Rian, você gosta de tartaruga? Gosto. Gosta? Da nossa tartaruga, você deve adorar ela, né, meu? Uhum. Qual lado você escolhe, esquerdo ou direito? Direito. Direito. Bom, vou ler uma mensagem pra você ficar mais animado e mais confiante, tá bom? Simbora. Vamos lá, Chico. Capricha pra ele. Pam, pam, pam. Vai lá. Baram, baram, pam, baram, baram, baram. Vai, Chico. Dá um beijinho. Ixi, tô com a mão furada, ó. Beleza. Aqui, ó. És uma criança que faz a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos seus pais por te adorarem muito, meu. Eles gostam de você, viu, meu? Bom, é, amigão. Qual lado você escolheu mesmo? Qual lado que você escolheu mesmo? Esquerdo. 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 Ou direito. Ó. Direito? É. Ah, então tá bom. Você que escolhe aí, meu. Direito. Então tá bom. Continue na linha. Boa sorte, porque a Priscila vai conhecer quem vai competir com você. Muito bem, alô. Alô. Quem tá falando? João Vitor. Tudo bom, João? Aham. De onde você fala? Brasília, Sobradinho 2. Bem-vindo, boa sorte pra você. Agora o Chico tem mensagem, tá? Vamos ver o que, Chico, que é. Capricha pra ele. Vai lá. Oi. Dá um beijinho. Uhul. Muito bem. Mantenha uma atitude vitoriosa, de cabeça erguida, confiante e risonho, todos confiaram em você. É assim que você tem que ficar agora, entendeu? Pra tartaruga te ver e falar, nossa, esse é campeão, entendeu? Você ficou com o lado esquerdo? Não, pode ir lá. Por não. Favor, por favor. Não, eu pega a tartaruga uma vez. Não, meu, quando eu tava de férias, quem pegava a tartaruga? Eu, mas agora então, você pega já lá, voltou. Meu. Ô, Priscila. Você tá lá, então não, eu, tá eu, aqui. Vai, vai, vai logo. Beleza. Da próxima vez é não, você, meu. Não. Eu tô falando, senão não vai ter brincadeira. Vai logo, por favor. Você promete que vai ser você não, da próxima não, vez? Não, não. Então tá bom, vamos ficar aí, ó. Vamos ficar parado aí, ó. Vamos deixar a tartaruga aí, bonitinha. Para de ser. Coloca logo. Vai, é um, dois, três e foi. Ai. Pam,
Ai, ai, ai. Não acredito nisso, não acredito. Perdi. Perdi. Tartaruga, ela falou, dessa vez agora mané, eu vou estar do lado não do nada Ian ver, não. João, não foi dessa vez. Beijo pra você, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau. Uhul, Ian. Parabéns. Você quer ganhar o quê? Eu quero ganhar R$1.000. R$1.000. Boa sorte. Vai parar aqui de novo. É uma, dois, é três e já. Olha, parabéns. Bicicleta. Show, perfeito. Bicicleta, você vai amar. Beijo, parabéns, tchau, tchau. Olha só que louco, tá? Tchau, tchau. Bom, não saia daí porque já, já... A gente tá de volta, tá bom? Não esquece. A tartaruga lá, Brinco. Que bom. Que bom. Mas graças a Deus. Cara da praça nossa fala. Mas graças a Deus. Podemos fingir que só a chuva é. Voltamos. Antes da gente brincar mais, eu sei que você tá curtindo, você sabe, você tá ganhando muita coisa legal. Então, você faz o seguinte, entra no seu computador. Entra não, né? Porque não dá pra entrar no computador. Tá? Não, como é, Yudi? Mas assim, ó, participa da enquete de quem foi o maior brasileiro de todos os tempos. Pra você descobrir um nome, pra você poder votar. Você pode debater na sua escola, na sua casa. Isso. E votar os alguém amiguinhos que marcou a nossa nação, que é lembrado no Brasil, sabe? Que todos os brasileiros têm admiração. É por essa pessoa que você tem que votar, tô certa? Tá certíssima, mandou bem, Só não esquece, tá? É isso aí. Bom, então vamos ver quem está na linha para poder brincar do boliche com o rato, certo? Certo, vai lá. Cadê a Paris? Se eu te fui de a fofia de papai. Kiki. Qual o seu nome, linda? Nicole. Nicole, Nicole. Quem colocou essas coisinhas na sua cabeça que tá muito bonito? Minha mãe. Sua mãe precisa ter que usar essas coisinhas. Ah, eu tô aqui, com um hoje, mas tá aqui, mostra, ó. Não dá aí pra ver direito. Ah, ó, mas daí é muito escuro, dá pra ver direito, Priscila. É. Tem que colocar tá um rosinha aqui dela. No dela, ó. O rosinha tá também bonitinho, meu. Eu vou vir com rosinha. Ô, Nicole, você gosta do nosso programa? Gosto. Gosta e assiste todos os dias? Uhum. Uhum. Você tá feliz de estar participando aqui com a gente? Eu gosto muito de vocês. Oh, muito obrigada, linda. A gente também gosta muito de você. Linda. Bom, linda, nós temos o azul e o amarelo. Tá feliz, ela tá muito feliz. Contente, ela nós faz temos isso. O azul e o amarelo. Você tem que escolher um dos dois. Qual que você escolhe? É, amarelo. Amarelo, tá bom então. Priscila, por favor, leia uma mensagem. Maior prazer. Oi. Dá um beijinho. Um beijinho, Chico. Muito obrigada. Vamos lá aqui, ó. Teus pais têm orgulho em mostrar tuas qualidades admiráveis. Não causarás o menor desgosto aos teus progenitores e eles te premiarão com seu amor infinito. Olha! Priscila, tem um ratinho novo aqui hoje, ó. Novo? Tem sério? Um ratinho novo, sério, ó. Tem certeza? É, eu não lembro dele, não. É, eu também acho que não. É novo esse rato, é novo aqui na prova. É. Bom, seja bem-vindo, viu, ratinho? Depois a gente arranja um nome pra você. Bom, minha linda, então é isso aí. Você gostou da mensagem? Gostei. Gostou? Então, ela gosta de tudo, né, Priscila? Ela ama, ela quer não perguntar para pra ela, fala, gostou, linda. Gosto muito. Bom, então tá bom, linda, continue na linha, porque a Pri vai conhecer quem vai competir com você. Exatamente, ó, segundo jogador tá aqui do menino. Meu lado. Mas, menino, tudo bem? A cara dele, você tem cara de que apronta. Qual que é o seu nome? Henrique. É o Henrique. Ô Henrique, você dá muito trabalho pra mamãe ou você é um menininho quietinho, um filhinho bonzinho? Às vezes não. Entendi, ó. Hoje você tem que colocar toda essa sua animação aqui na prova pros ratinhos te ouvirem e te ajudarem, tá bom? Você ficou com a azul, a mamãe tá aí com você? Vamos lá, tá. Então tá bom. Então, ô, seu José. Calma, seu José tirar. Já tá indo, Priscila. Ele já vai, seu José. Tá bom. Vai, tá bom. Chico, vai. Tudo bem, o seu José tá ligado no tempo, entendeu? Tem que correr, entendi. Vamos correr. Beijinho. Dá um beijinho, é isso aí. Seu José.
Bom, indica a tua estrela que a tua infância será uma completa harmonia e alcançarás a mocidade em um voo dourado e a mesma decorrerá o mais suave do que uma criatura possa sonhar. Perfeito saber disso, Henrique, tá vendo? Você ficou com azul, começando o boliche, é um, é dois, dois, é três e foi! Uhul! E corre! Vai, corre! Vai! Vai, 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 começar, vai. Tá? E amarelo ganhou? Amarelo! Aê, Nicole! Nicole, boa! Ah, não, meu amigo Henrique não foi dessa vez. Beijo, lindo! Ah, ele é muito fofinho! Ó. Mas Nicole, olha, ela parabéns, mereceu. Nicole. Nicole também, muito, ela que muito. Gosta de tudo. Perfeito. Ô, Nicole, o que, que você quer ganhar? É, mil reais. Não, mil reais, é. Boa. Marca esperta aí. Esperta demais. É um, é dois, é três e foi! Patinete. Muito legal. Parabéns, ainda aproveita. Parabéns, olha só o patinete, que show, tá? Show, show. Beijo. Aquele abraço, tchau, tchau. Tchau. E agora, super... choque. Daqui a pouco a gente volta. Prepare-se. Amor. Amor, tudo bom? Nossa, nossa. Estamos de volta, gente. Agora o que manda aqui é. Você não ouviu a música, tirururu, amor. Já, essa já ouvi. Então, essa você fez tirururu, eu falei amor. Ah, eu falei, eu não tinha entendido. É você que não sabe nem o que foi fala, boa. Né, meu? Foi tão nossa, boa que eu não consegui entender. Não, não foi piada, foi música. Você sabe quais são os times que a gente tem aqui seu hoje? Seu José, ensina ela, seu José. Ensina, ai, seu José. Menino. Olha, seu José, mostrou a língua pra você. Essa é, deixa eu ver. Ah, meu Deus. Esporte Clube Bahia, Santos, Santos, Flamengo. É, não tem o meu Timão, meu São Paulo, não mas... Não tem o meu Corinthians. Ah, tudo bem. Mas beleza, tamo aí. Vida continua, né, gente? Vida continua. Bom, vamos ver quem está na linha? Vai pra lá, então. Ó. Não, ah, eu? Quer? Eu posso conhecer. Vamos ver quem é que vai ser. Ai, que lindinha, gente. Ai, tudo que bem? Lindinha, gente. Dá vontade de apertar. Ai, dá vontade de entrar aí, apertar sua bochechinha. Qual que é o seu nome? Júlia. Ai, Júlia, você é muito linda. Quantos anos você tem? 7. Olha, ela arrumou todo o cabelo dela, colocou, a franjinha. Colocou uma roupa linda. Você tá maravilhosa aparecendo na TV, Júlia. Você gosta de futebol? Gosto. É, ó, hoje a gente tem um pouquinho, né? É que menina não gosta geralmente muito. Tem as meninas que gostam muito. Eu assisto, eu gosto um pouco. Você ó, hoje nós temos três times legais ali. Tem o Flamengo, tem o Santos e tem o Sport Clube Bahia. Qual dos três você acha que vai te dar aquela ajuda, Júlia? Santos. Santos, olha, é uma gracinha. Júlia, lê lá uma mensagem pra Júlia, por favor. Santos. Chico, tira aí uma vamos mensagem lá, pra Chico. Ela, tá? Vamos trabalhar, capricha, Chico, vamos Chico. Trabalhar. Vai, capricha pra ela. Vai. Dá um beijinho. Aqui ó, nasceste em um lar cheio de alegria. Tua mãe te embalava ao colo, olhando a tua inocente carinha, querendo adivinhar o teu futuro. Um pensamento lhe veio à mente: qual será o destino desta criança? Qual será? Hã? Já acabou? Não, já, né? Acabou. Então tá bom. É a pergunta, né? Qual será o destino? Fica desta no ar criança? A pergunta. Isso. Julinha, o Yud vai falar com o segundo jogador, mas ó, eu sei que você veio com sorte. Vamos ganhar essa, hein? Já volto. Apareça, pô! Apareceu! Oi, tudo bom? Tudo! Qual o seu nome? Isaac! Isaac! Isaac, você que arrancou o dente ou caiu sozinho? Arranquei! Você arrancou, meu! Meu Deus do céu, você amarrou a cordinha na porta e fechou a porta? Não! Como é que você arrancou? Com o dedo mesmo? Não, com a cordinha. Com a cordinha? Você não ficou com medo, não, de arrancar com a cordinha? Ficou, né? Quem te ajudou? Foi seus pais? Uhum. Aham. Então tá bom. Bonitinho, né, meu? Muito lindo. Você torce pra que time? Pra qual? Qual time? Uhum. Você torce pra qual time? Do Cruzeiro.
Cruzeiro. Ai, bonitinho. Bom, nós temos ali, qual que ele pode escolher? Só pode escolher o Sport Clube Bahia e o Flamengo. Qual que você escolhe? Bahia. Sport Clube Bahia? Tá bom, então. E ó, a Priscila vai ler uma mensagem pra você, tá? Presta atenção. Já tô aqui com o Chico, vai. Capricha. Vai lá. Oi. Dá um beijinho. Tá. Vamos ler aqui, ó. Ai, ai, ai. Estudarás com capricho e alcançarás um dos primeiros lugares na carreira que preferires. Nossa, Yudi! Ah, mulher! Parabéns, hein, amigo? Daqui parabéns. É um computador, meu. Pendrive. Ai, vamos começar pela Júlia, né, claro? Pela Júlia, logo. Vai, Júlia, que número você escolhe de 1 a 12? 12. Ó, ó, começou Santos, bem. Começou bem, parabéns. Ah, vai. Agora, vai lá, Isaac. Um. Júlia, sua vez. 10. Ela é tão linda. Ó, oh, Bahia. Boa, muito obrigado, Júlia. Isaac, vai lá. 4. Ai, ai, ai. Ó, oh, Flamengo. Agora vai, Júlia, você lá, consegue. 5. Tem Santos, não. Não gostei. Boa. Não curti. Vai lá, Isaac. 2. Ah, boa, ajudou a gente, tá Júlia. Empatado. Vai lá, vai, Júlia. Sua vez. Júlia? 8. Ah, tá, 8. Foi Bahia. Ixi, hein? Isaac, vamos lá, vamos ganhar. 3. 11. Ele pode ganhar agora. Mas não foi agora não, ó. Oi, Júlia, vamos dar uma reagida, vai. Vai, Júlia. 7. Ganhamos. Não! Ah, não, gente! Agora alguém vai decidir aí, hein? Vai lá, Isaac. 3, 6 ou 9? Você que decide. 9. O que será que tem no 9? Poxa vida, Santos! Júlia ganhou! Isaac, gostei. Não foi dessa vez. Aquele abraço, fica na paz, viu, amigão? Tchau, olha, tchau. Olha a carinha da Júlia, gente. Parabéns, ela é muito linda. Júlia. Ô, Júlia, você quer ganhar o quê? Mil reais. Então marca R$1.000 pra ela. Olha, já 3 e foi. Olha que maravilha. Computador novinho, colocar computador, lá. Computador, parabéns. Beijo, tchau, linda. Abraço, tchau, tchau. E agora, um maluco no pedaço. Tá já? Gente, mas ó, amanhã tem mais, tá? Aquele beijo, aquele abraço. É verdade, até amanhã. Fiquem com o papai do céu. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Sayonara. Tchau, São José. Tchau, Chico. Tchau. Até amanhã. Não esquece, hein? Tchau.